31, curva à esquerda, após, tração 23372, contorno Londrina, 129, decimal 70. Correto, autorizado o acionamento de ponto para cá. Uma Serra Índia, táxi com cautela, reporte para ingresso no pátio principal. Ok, então 3762. 3762, posição muito baixa, sendo que está pronto para a partida. Autorizado a alinhar e decolar pista 31. Dessa agora 250 graus, 109. Gente, está autorizado a alinhar e decolar. E autorizado o ingresso para a pista 31, tá 3762, voltou o problema aqui. A gente está 3762, agora clareia aqui. Atualizando o QNH 1019. 7018, alinha e mantém na pista 3762. Tá 3762, autorizado a alinhar e decolar pista 31, vento 250 graus, 119. Gente, alinha e decola, obrigado. Tá bom. Ingresso no pátio, táxi elétrico, taxiando até o ponto de espera da Delta, reporte pronto para a partida. Iniciando na 31, tá 3762. Tá 3762, foi. Torre Londrina, bom dia, informação aqui de cima, local de estacionamento. Estamos coordenando a autorização do centro Curitiba, aguarde para a 3762, decolado ao Vino Norte, no controle Londrina 129, decimal 70, bom voo. 129, 70, tá 3762. Londrina, tá 3762, na decolagem teve uma variação de vento com 8 nós de caldo. Depois de 37, dia 2, tá tudo no ponto.
3335, controle Londrina, 129, decimal 70. Seguro, cotejamento correto, acionamento a critérios, reporte para o táxi. Romeu Lima Sierra, autorizado a alinhar e decolar pista 31, vento 240 graus 109, que legal 109. Índia, Torre atualizando o vento agora 250 graus 119, que dá 1017. 07. Sierra Índia, decolado aos 25, chame o controle Londrina, 129, decimal 70. Bom voo. 297, boa. O 260 graus com 0619, ajuste do altímetro no 096. Information November, Aeroporto de Londrina. 1500 Zulu. Informação November, vento 240 graus 07 nós, visibilidade maior do que 10 quilômetros. Nublado, QNH 1017 hectopascal, temperatura 2